Galera, olha como que Londrina tá cabuloso, ó. Ó a divisão de chuva. Daqui, vou parar bem na emenda da chuva, ó. Como que pode, mano? Ó, pra lá tá chovendo, pra cá não. Que pira, mano. Mas é isso aí, rapaziada. Começando mais um vídeo pra vocês aqui. E hoje eu vou mostrar o som da Saveiro, o som da Madalena, como vocês já pediram muitas vezes. E vamos mostrar o som da Madalena, moleque, porque não terminou ainda, mas falta pouca coisa, só acabamento agora. O que tem de som é isso que vai ficar mesmo. E tá chovendo, moleque. Mas vamos ali na casa do Carlota ali, que lá eu vou mostrar o som pra vocês, tipo, tudo certinho, o que tem de modo, o que tem de corneta, o que tem de toca CD, o que tem de caixaria, o que tem de painel ali pra colocar os modos, tudo certinho. E moleque, vamos fazer o sabão na lona, parça. Vamos ver se o sabão na lona vai chacoalhar mesmo. Eu nunca nem fiz isso aí, mas eu quero ser quase. Quero colocar uma de ré certinho com a outra e ver qual que joga mais sabão pra cima. O som dele é mais forte que o meu, tá ligado? Mas às vezes ali atrás de caçamba, essas coisas aí, uma joga mais sabão que a outra, não sei. Mas vamos fazer um racha. Então quase, eu quero você. Vamos ver quem vai jogar mais sabão pra cima, demorou? Então eu vou colar ali na casa do Carlota e vamos mostrar pra vocês o som todinho. E vamos fazer o sabão na lona, parça, demorou? Dá um grau aí, Carlota, pra nós ver como vai ficar lá atrás já. Sigo na fé, pra que meus inimigos não me alcancem, eu posso me tocar, não me fique o meu ponto em minha... Só uma prévia, moleque. Vamos colar lá e vamos fazer certinho pra vocês a música correta, a música que dá um grave da hora e ver se essa lona vai pular, moleque, demorou? Então, é já, rapaziada, vamos que vamos. Já chegamos aqui na casa do Carlota, o lugar ideal pra fazer sabão na lona da Saveiro, moleque. Vamos ver se esse sabão vai pular com força aqui. Mas antes disso, eu vou mostrar pra vocês tudo que tem, mano, tudo que tem. Desde toca CD até o Twitter que tem ali na caçamba. Vamos que vamos então pra parte interna aqui, malandro. Aqui é um toca CD Pioneer Mixtrax. O que é Mixtrax? Mixtrax, pelo que eu entendi, tipo, você tá escutando música aqui, ó. Tá escutando. Eu vou apertar Mixtrax e vou trocar de música, ó. Ela troca de música sem, tipo, dar aquele corte, tá ligado? Tipo, de uma música para outra, ela emenda, tipo, faz um remix ali de uma música na outra. E a diferença do Mixtrax é esse. E pelo que o Pezão falou pra mim, Pioneer pra um som, tipo, igual que tem aqui na Saveiro, é um dos melhores toca CD que tem. E por isso a gente colocou um Pioneer. Agora vamos pra parte dos módulos, mano. Os módulos, pra quem não sabe, fica aqui atrás do banco. Ele fez esse painel aqui, ó, muito da hora mesmo. Aí muita gente me pergunta, mas tem essa capa aqui, ó, colorida na frente, uma capa bege, que é pra combinar com a caçamba. O povo pergunta assim, mas como que vai regular caso precise, tipo, mexer nos modos? Vou mostrar pra vocês o que faz quando tem que mexer nos modos, mano. Ó, quando tem que mexer nos modos, simplesmente você rela aqui, tira essa frente e tá toda a fiação escondidinha aqui dentro da caixaria que o Pezão fez, mano, que ficou muito top. Se vocês que é de Londrina quer fazer um trampo assim, cola no Pezão, vou deixar na descrição do vídeo aí o Face dele. Vai lá e troca uma ideia com ele. Vamos começar aqui então. Esse módulo aqui é um som digital 3000 SD. Ele toca os alto-falantes, mano. Esse Rodstar Power One, ele toca as cornetas. É um pra cada, um pros alto-falantes e esse pras cornetas. E esse aqui é um crossover, que serve pra regulagem, tipo de tudo. Regula corneta, regula alto-falante, médio, agudo, grave, regula tudo, mano. Aí depois que regulou, fez tudo que tinha que fazer, você coloca aqui essa tampa, encaixa ela de novo, ó, e fica bonitinho. Aqui embaixo do banco tem uma fonte, mano. Uma fonte. Esse aqui é uma fonte. O que é uma fonte? Uma fonte nada mais, nada menos que é tipo, vou tocar o som da Saveiro num churrasco. Eu simplesmente pego uma extensão igual a essa, uma extensão, engato a tomada uma na outra aqui, pego essa outra ponta,
pego essa ponta aqui e coloco na tomada de casa. Tchuc. Opa, deu um estourinho, hein? Automaticamente a fonte vai ligar. Ligou. E essa fonte ela fica ligando, ela fica alimentando as baterias, mano, porque o som do carro sem bateria ele nem funciona. E a fonte fica ligada, fica alimentando as baterias e a bateria fica tipo sempre cheia. Pode tocar tipo 50 dias direto, que não precisa ficar dando partida no carro, tá ligado? Tipo, escuta 10 minutos, dá uma partida lá pra carregar a bateria. Com essa fonte não precisa disso. E tipo, foi o melhor investimento que eu fiz na minha vida, mano, na minha vida. Eu vou enrolar a lona aqui agora pra mostrar a caixaria, o que tem aqui atrás, tipo de alto-falante, corneta, essas coisas. Vou enrolar a lona aqui então pra mostrar pra vocês a caixaria aqui atrás. Então vamos lá, galera. Aqui, Skol, não bebam, não bebam, gente. Isso aqui é uma coisa provisória. Como eu disse pra vocês, o som não está terminado, não está terminado, moleque. Então aqui tem uma corneta, 2 cornetas, 3 cornetas, 4 cornetas. As cornetas são 250X da Selenium. Mano, eu acho que não precisa mais que isso. Tem gente que coloca 405, 305, mas eu optei por colocar as 250X mesmo, porque, tipo, é mais em conta e elas tocam, tipo, pra mim tá bom, mano. Eu não tô fazendo som pra competir com ninguém. Eu faço som pra fazer barulho e atormentar os outros na rua. Mas não precisa gastar muito. Aqui tem um Twitter Trio profissional de alumínio. Eu achei ele bem bonito. Depois de terminar a caixa, tudo certinho. E tá vindo uns bocal diferentes aí também. Aguardem que tá vindo coisa nova. Aí aqui então, como eu disse pra vocês, tem o Twitter Trio top, mano. É o melhor que tá tendo na região sul. Aqui são os tornados, moleque. Esse aqui eu vou falar pra você. Aqui chacoalha, hein. Ó, bate aqui, ele funciona lá. Porque eles têm um ligamento entre eles, um vínculo ali. É coisa fina. Agora, moleque, vamos ver como que eles tocam de lado, pra vocês verem ele movimentando essas coisas. Vamos ver então. E eu tava esquecendo de mostrar pra vocês. Esse é um controle longa distância. É um controlinho que pega 100 metros. Ele manda o sinal. Tá vendo esse pininho aqui? Ele manda o sinal aí e o sinal vai lá no rádio, ó. Vai ligar o rádio, ó. Ligou o rádio e agora ele toca. Aí você controla o volume, troca de música, troca de pasta. Tudo por esse controle, moleque. Agora vamos colocar um som e ver como que o grave trabalha, tipo, de lado, assim, ver se ele bate muito. Como vocês viram aí, mano, eu nunca nem tinha visto como o alto-falante batia na câmera. Ele fica meio ondulado, da hora. E agora, moleque, chegou a grande hora. Vamos ver se a gente consegue fazer o sabão na lona, moleque. Vamos ver se essa lona vai, tipo, jogar mesmo o sabão pra cima, ou você vai fazer só... Vamos ver, moleque, vamos ver. Vamos sortar essa lona aqui de novo, Carlotinha. Desenrolar danado. Vamos colocar ela de novo aqui, molecote. Vamos fechar. Lona fechada. Eu já trouxe de casa, mano, um sabão aqui. Ele é tão forte que ele chega a ser fluorescente. Olha aqui pra vocês verem. Ele chega a ser fluorescente, o shampoo. Vamos ver se ele sozinho vai fazer sabão. Que eu vou jogar um pouquinho aqui, ó. Vamos ver se ele sozinho ele vai fazer espuma, moleque. Eu quero ver isso aí. Mas, Carlotinha, antes disso, eu acho que a gente tinha que procurar uma música na internet ali que tem uns graves da hora, tipo de campeonato de som, tá ligado? Que dá só grave, Vamos ver? Vamos procurar uma música então e colocar no pendrive. Porque as músicas que a gente tem aqui, tipo, bate, para. Vamos procurar uma música com grave intenso, né? Direto. Vem, já que eu volto com a música pancada, tio. Música baixada, moleque. Agora é só colocar água aqui. O Carlotinho vai fazer o corte da mangueira. E vamos dar um grave, moleque. Vamos ver se o grave vai chacoalhar mesmo, se vai subir espuma pra cima. Vamos ver o que vai fazer, moleque. Eu confesso pra vocês que eu nunca fiz, mas o sabão tá aqui e o Carlota tá vindo com a mangueira, moleque. Vamos encher de água aqui. Vamos soltar o pancadão, moleque, porque eu quero ver essa água subir aqui, ó.
Carlotinha vai lá agora, dar início na... Ui, vai cair, moleque. Vai dar início na água, ó, água saindo. Vamos fazer o quê? Vamos fazer o quê? Vamos jogar água na lona, moleque. Vamos fazer um rio aqui, ó. Vamos jogar água na... louco! Vamos encher de água aqui, ó. Ó, que bonitinho que tá ficando, ó. Joga água aí, Carlotinha. Ó, água no pente. Vamos soltar o play, ó. Bom, essa aqui foi uma música de competição, moleque. Vamos ver o que faz com funk, parça. Vamos ver o que faz com funk. Galera, arrumei um funk agora, que o funk foi até proibido, moleque. Mas a pancada dele é treta, vamos ver? Ó. Pega a visão, pega a visão. Ele pica. Galera, o que vocês acharam, mano, da lona com sabão? Eu achei que ia fazer mais função, mas a gente vai fazer a gente vai procurar uma música top. E quando for fazer o senhor Matheus, que eu nem vou ter que arrastar ele vai fazer isso aqui comigo, moleque. Colocar uma de ré, as duas de ré assim, ó, e ligar e ver qual que sobe mais sabão na lona. O que você acha, Carlotinha? Tá uma briga boa, hein? Dele é de 18, hein? Mas aqui não passa vergonha, não. Acho que eu não vou aguentar não, moleque. Não passa vergonha. Acho que eu não vou aguentar não. Mas é isso aí, família. Se vocês gostaram do vídeo, mano, não esquece de deixar aquele like maroto. Vocês queriam tanto que eu mostrasse o som pra vocês. Tá aqui, ó. Não é um somzão, mas também não é tão ruim. É o que deu pra colocar e vai ficar isso aí, moleque. Vou mexer com o som mais não. Então é isso aí, não esquece de deixar o like. Se não é inscrito no canal, moleque, se inscreve aqui. Não esquece de apertar o sininho. As redes sociais aqui na descrição do vídeo também. Segue nós lá que tem vídeo, que tem várias fotos, vídeo. Mano, vai lá que vocês não vão se arrepender. Caixa postal também tá aqui na descrição do vídeo. Se você quer Danilo Crespo no seu evento aí de carro, mano, manda e-mail aí, que tem a pessoa responsável lá pra responder você e ver a melhor forma de eu estar aí, demorou? Então é isso, família. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fica com Deus todo mundo. E se vocês assistiram o vídeo até aqui, moleque, comenta aí embaixo aí, hashtag sabão na lona. Demorou? Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Falou e fui.